Olha aí, mano, ó. Tem nada, velho. Só tá o cano lá embaixo, velho. Gurizada do céu, tá muito alto isso aqui, vocês não tá entendendo, velho. Hoje eu vou largar minha Pop 110 em só o cano. Vou no diretão. E aí, seus tio, eu sou o Diego e sejam bem-vindos a mais um. Ai, não dá pra acelerar e andar, né? Ai, que porque deu mais pra cá, vou acertar a Ó, o japonês. Ai. Aquele japonês, né? Já pra tá rachando de ir ali, rapaziada. Aí, ó, vai. Isso, tá tirando esse carro. Vai pôr diretão também? Quente pra porra. Aqui é nós, querido. Aqui a gente não tem vergonha de mostrar o que a gente faz, não. Como é que trabalha? Trabalho foi bem feitinho. Então, vocês viram aí? O Nando quase levou um tombo aqui, filmando aqui. Mas, nesse vídeo, eu vou deixar a Pop 110i só o cano. Mas antes, peço pra vocês se inscreverem no canal, deixar o seu like. Porque se se inscrevendo e deixando o like, você não perde nenhum vídeo aqui no canal. Pra quem já viu, esse aqui é o originalzinho da Pop. Que tem um vídeo aí no canal que eu furei ele, né? Ficou um barulho top dos tops. E vamos fazer o que? Vamos cortar esse aqui. Porque esse aqui é o escape da Pop 100. Eu vou fazer o que? Vou cortar ele aqui. Mas primeiro eu vou marcar, fazer um risquinho aqui, ó. Aí vou cortar. Pra quê? Pra depois soldar de novo. Já tá juntinho o risquinho ali, ó. Aí você não perde a posição da curva aqui, ó. Tamo aqui no comercial Bueno. Japinha já tá ali já, ó. Vocês já viram ele no começo do vídeo aí já. Ô, rapaziada, ele é lá do Japão, velho. Esse cara aí é... Bonito, hein? Ah, bonito? Ah! Tamo aqui no comercial Bueno. Vou deixar também o Instagram do comercial Bueno na descrição. Você tem Instagram, Japa? Não, mas é pobre. Ah, eu ia ganhar uns seguidores aí. Mas sem delongas, gurizadinha, vamos montar isso aqui, cortar tudo certinho, colocar na Pop e fazer um motovlog bem chave na avenida aí, na descer a cidade. Tomara que não dê merda, tomara, tomara que vocês sabem, né? Olha lá o Nando zoando já. Mas é rapidão, vamos montar tudo certinho, cortar, colocar e... Bora pra esse vídeo aí, mano. Então, gurizadinha, nós tava olhando aqui e não tem o Japo. Não tem a lixadeira. Emprestada. Pegou, emprestou, Nando, emprestou. Tá lá na chácara. Pô, Nando, cadê a lixadeira, Nando? Estamos fazendo normalmente. Fazer, nós vamos atrás de uma serrinha. Pô, mas tem que ter um arquinho, né? Sem um arquinho não vai cortar. Ah, né? Vai sim, né? Pode, é fininho. Fininho isso aqui? Fininho da plantação. Pode ser também. Ah, vou ali na... Nosso amigo lá. Nosso vou comprar lá já. Já já nós volta, gurizada. E dá, né? Dá. Aí corta aqui, né? É. Ah, pedinho! Que cara, hein? É, não. Depois na hora de soldar já sabe o... É, pra não ficar torto, né? É. Aí, gurizada, vamos cortar na serrinha mesmo. Não tem nem um arquinho de serra, velho. Foda, hein? Vai demorar pra caramba isso aqui, hein? Uia! Meu pai do céu! Pronto, depois de meia hora. Rapaz. Que viagem é essa, velho? Olha o tamanhozinho dessa porra. Olha o tamanhozinho. Da onde vem essa miséria? Aí, gurizada. Minúscula, minúscula. Tirar o outro escape e só lançar, hein, pai. Ó. Nossa senhora. Mas só aqui.
Tá vindo chuva, mano. Não sei se vai dar pra nós fazer agora não, hein. Enquanto isso eu vou desmontar ali. Aí vamos fazer um motovlog na rua aí, filho. Vamos sair com ela só o pano só. Pode deixar os bota pegar nós. E aí, japa, vambora pro teste? Você é louco, pai. Olha. Meu Deus do céu. Gurizada. Se pá. Olha. Cê é louco, ficou alto pra porra, mano. É louco, pai. Ficou estrondoso. Não dá pra andar fazendo barulho baixo, não, hein. E pior que não ficou vazando, mano. Só tá a curva mesmo. Ali ficou louco, fi. Gurizada do céu, dá uma adrenalina da porra. E aí, tio? Deixar só o cano. Eu vou descer a avenida, fi. Tô nem não. Só na maciota, ó. Ó. Não dá nem pra eles perceber, mano. E aí, tio, onde você vai? Esses caras tá ali no posto também, né? Copinha não pode ir presa não, mano.
Mano, eu tô tremendo, rapaziada. Se passa, tá ligado, né, mano? Motoque presa, fodeu. Na maciota, hein? Cê é louco, tio. Olha, lembrando aí, ó, gurizada, saiu o vídeo da Pop do Natal aí no canal, hein? Ô, tiozão. Ô, tô abusando demais, velho. Gurizada do céu, tá muito alto isso aqui, vocês não estão entendendo, velho. É louco. Chega, né? Chega, né, rapaziada? Você é louco, filho. Nossa. Japonês do céu, o bagulho é louco. Hein, ô, oh, e o barulho na avenida, velho? Cê é louco, todo mundo olhando, japa. Já cobriu, velho. Cobriu? Cê é louco já, pô, é muito estrondoso, velho. Não dá vontade de boa, né? Não dá, ô, você anda devagarzinho, você tem que apertar a embreagem e deixar ela descer, tá ligado? Glo, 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 glo. Ô, é muito louco, velho. Já vou tirar também, andar de boa, velho. Ô, mano, todo mundo olhando, ô, o povo do mercado lá assim, tudo olhando, velho. Qual luz? Já pensou? Estralar aquele, no, só o cano e as de Natal? Nossa. Aí, gurizada, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se inscreve no canal. Cê é louco, filho. Foi muito louco. Cê é louco, tio. O adrenalina da pega, velho. Treme tudo. Treme tudo. Tudo, tudo, tudo. Mas beleza, fui. Fearless.